Um risotinho simples e delicioso que minha mãe fazia. Vamos começar? A gente pega 250 gramas, eu peguei de acém, pus sal, pimenta, refoguei. Aí eu coloquei 3 tomates maduros sem semente e misturei com 2 dentes de alho triturados, uma cenoura picada, 300 ml de molho de tomate, a mesma quantidade de água. Deixa ferver e curtir o molho. Aí eu faço um arroz, 1,5 xícaras, ponho no pirex, ponho esse molho em cima, coloco o queijo ralado e põe um pouco no forno para dar uma derretidinha no queijo. Cozinho ovos, deixo ovos cozidos em cima decorando. Olha que delícia que ficou.